Os serviços de informática e comunicações da UTAD estão divididos em duas componentes: núcleo de sistemas de informação, multimédia, conteúdos e gestão de informação e infraestruturas, comunicações e suporte. Basicamente, garantimos que os 4 mil e poucos PCs existentes na Universidade, dispersos pelos seus serviços e pelas suas unidades orgânicas, inclusive escolas, têm conectividade à rede. Cabe-nos gerir os 7 mil portáteis e dispositivos móveis que se ligam diariamente à infraestrutura Wi-Fi da Universidade. Cabe-nos gerir o data center, infraestrutura de suporte a todos os dados e toda a computação da Universidade, desde a parte de investigação até à parte dos serviços. Estamos envolvidos num projeto de desenvolvimento de um novo data center orientado a tecnologias mais verdes, mais greens, com um modelo de eficiência muito maior do que aquilo que normalmente se vê na área do data centers, e portanto vai ser um data center inovador, quer para a região de Trás-os-Montes, quer para o modelo académico nacional. Cabe-nos fazer a gestão dos serviços e diretórios de autenticação, portanto toda a gente que se liga e comete uma password na Universidade tem a nossa mão, sabemos assim. Cabe-nos a nós definir as políticas de segurança da Universidade, cabe-nos a nós fazer a gestão do serviço de resposta às próprias políticas, e portanto esta é a área base, basilar do suporte dos serviços de informática nesta área de infraestruturas, comunicações e suporte. A UTAD tem cerca de 135 servidores virtualizados, todos eles suportados em ambiente Native Cloud. E se de repente houvesse um apagão? Neste momento o apagão não nos preocupa muito. Os serviços de informática têm o modelo de recuperação de desastres, sabemos assim, aquilo que se chama Disaster Recovery. Temos claramente estas preocupações de garantia de salvaguarda de dados e de recuperação em casos de críticos. Portanto, o nosso data center não é um data center unificado, portanto não está num sítio único. A principal preocupação é a de garantir a qualidade de serviço ao utilizador. Para que o objetivo se cumpra, o novo data center será uma grande mais-valia. A nossa perspectiva é garantir que 99,999% do tempo anualmente o data center está a funcionar, as pessoas têm rede, os serviços financeiros funcionam, os serviços académicos funcionam, os serviços de biblioteca funcionam, as aulas funcionam, o Wi-Fi funciona, as escolas funcionam, porque neste momento toda a gente está ligada e tem conectividade de rede nestas situações. Este data center basicamente está a ser terminado e, portanto, será o data center que vai dar suporte e vai aumentar claramente a qualidade de serviço da Universidade. A rede vai levar um upgrade de conectividade de 1 gigabit para 10 gigabits e no seu interior a rede vai ficar, provavelmente, e muitos dos servidores críticos, vai ficar ligado a 40 gigabits. Portanto, quer dizer que vamos ficar novamente na ponta tecnológica que já não estávamos desde há 12 anos para cá. Diariamente, uma equipa de 11 pessoas trabalha ligada na criação de novos serviços e plataformas. O mais recente projeto foi apresentado em primeira mão ao Intercampus e chama-se Video Conference on the Cloud. Basicamente, permitirá aos utilizadores fazer videoconferências e colaborar mais facilmente usando uma tecnologia completamente inovadora para eles, e de maneira que eles possam fazer reuniões dentro dos seus gabinetes sem ter que vir às nossas salas de videoconferência, portanto mais, e os alunos poderem trabalhar entre eles, por exemplo, fazer trabalhos em casa e estarem a falar sem ter que usar plataformas fora da universidade. É claramente uma inovação, vai ser disponibilizada, por exemplo, aos nossos gabinetes de empreendedorismo e aos nossos empreendedores, de maneira que eles possam estar a ser incubados na universidade e usar a infraestrutura da universidade para poderem alavancar a sua empresa, e enquanto estiverem aqui e com a interioridade que existe nestas situações, tens uma solução de videoconferência disponível para que as pessoas possam usar isto para fazer as suas reuniões remotamente com pessoas que estão em Lisboa ou mesmo do outro lado do mundo. Relativamente a estas situações, poderá trazer valor acrescentado para a alavancagem de fixação de emprego na região de Trás-os-Montes e Alto Douro. Outro projeto, por exemplo, é o projeto
de serviço de cloud storage, muito semelhante à Dropbox, mas garantindo que os documentos da universidade ficam dentro da própria universidade. Nessa sequência, nós lançamos o projeto do Cloud. O projeto do Cloud é um projeto que basicamente garante que a nossa storage, os nossos dados privados devem ficar dentro da organização da universidade, garantindo que a encriptação e os dados todos estão dentro do nosso controlo, ou do nosso, quando diz nosso, controlo da universidade, de maneira que se diminua o risco de pirataria informática ou de cópia ilegal de documentos que possam ser muito, muito variados. Estamos a falar de patentes, teses de doutoramento e, portanto, estamos a falar de coisas que provavelmente poderão ter, que saírem da alçada da universidade, podem ter custos muito, muito onerosos, quer em termos de imagem da universidade, quer em termos de financeiros da própria universidade relativamente a isto. Deixamos as infraestruturas, comunicações e suporte e, a meio do corredor, encontramos o apoio técnico. Espreitamos, seguimos viagem até à próxima paragem. Do outro lado, o núcleo de sistemas de informação, multimédia, conteúdos e gestão de informação. É então chegado o momento de desencriptarmos os inúmeros códigos do núcleo de sistemas de informação. Começamos por conhecer o seu funcionamento. Nós desenvolvemos a aplicação já pautada. Tudo o que é sistemas de informação da Universidade de Transmontel Tudouro é gerido aqui neste núcleo. Portanto, isso passa por várias tarefas que temos de desenvolver diariamente. Algumas é a instalação de aplicações para servir a universidade, ou então dar apoio também aos nossos utilizadores. A maior aplicação da UTAD é o CID. Recebemos por dia dezenas de pedidos de apoio, tipicamente por correio eletrónico ou por telefone, presencialmente são pouquíssimas, em que resolvemos todo tipo de assuntos para a comunidade académica, desde alunos a docentes. Também temos aqui o Gimlet D-Learning, apoiamos os docentes no desenvolvimento de conteúdo multimédia. Também na área científica temos o repositório em que apoiamos os docentes e investigadores a publicar as suas material científico nessa plataforma, damos suporte à plataforma e desenvolvemos código, muito código, das aplicações móvel para os alunos, desenvolvemos novas funcionalidades para o CIDA e vamos lançar em breve aplicações também para os alunos, como as candidaturas online, os requerimentos online. Desenvolvido e gerido neste núcleo, o CID vai sofrer um upgrade em breve. E venham aí mais novidades no que diz respeito a novas aplicações. De facto, o CID é das aplicações que têm mais uso na universidade. Não será mais importante, mas será a aplicação do registro académico, que é o de gestão académica, melhor, que é o que usa os serviços académicos da UTAD, onde está toda a informação do aluno. Mas sobre essa plataforma construímos outras aplicações e vamos buscar informação, que é o que faz o CID. E estamos sempre a desenvolver novas funcionalidades e agora vamos fazer um upgrade que será os alunos poderem usar somente umas credenciais, portanto, em vez de navegar da plataforma a plataforma, estarem constantemente a meter as suas credenciais, portanto, fazem-lhe de uma vez só e depois conseguem navegar em todas as aplicações. Agora, nós estamos a complementar essa plataforma do CID com o Moodle, precisamente, que é para ajudar os docentes e os alunos a aceder mais facilmente a material pedagógico. Outra fase é tipicamente o e-learning em si e fazer cursos em modo de e-learning. Nós estamos a preparar pequenos cursos para os alunos poderem usar e também os nossos docentes. Depois temos outras vertentes que são os chamados MOOCs, são os Massive Open Course Online, são grátis. Também estamos a preparar isso para que não só para a comunidade académica, mas para todo o mundo. Tudo isto tem custos que se conseguem minimizar com parcerias e investimento de capital humano, pelo menos no que diz respeito à criatividade. Quando são aplicações pautadas, recorremos às linhas de financiamento da IAMA, de projetos de administração, de modernização da administração pública. Temos dois projetos aprovados neste momento, em consórcio com a Universidade do Norte, tanto a Universidade do Porto e a Universidade do Minho, que tem muito a ver com a gestão da informação. E temos outro, com um consórcio mais alargado, tipo, que o principal ator, portanto, que faz o gestor do projeto, é a Universidade de Aveiro, mais virado para a componente académica e de infraestruturas. Num upgrade constante, o próximo passo será
porque é uma plataforma que vai permitir a troca de informação entre as várias universidades. Por exemplo, um aluno do nosso consórcio, do Porto ou do Minho, fazer uma disciplina em modo de e-learning a partir da sua universidade, sem vir cá à UTAD, estou a falar de uma UC da UTAD, ou um curso da UTAD, e essa UC depois poder ser acreditada diretamente no seu currículo. Portanto, isso é tudo um projeto que está a ser iniciado, vai levar o seu tempo, temos uma linha de horizonte para ir à volta de 2 anos. Grandes novidades vêm por aí, o mais importante é que dentro em breve a UTAD voltará a estar na linha da frente das novas tecnologias da informação e da comunicação.